Vale muito a pena porque ele é o segundo ponto mais alto da cidade, fica a 300 metros de Santiago e também ele tem várias opções do que fazer, dá para você passar o dia inteiro aqui. Se chama Parque Metropolitano e o lugar que a gente está aqui agora, a gente vai pegar um teleférico para ir lá no alto do cerro, no ponto mais alto, do Cerro San Cristóbal. E tem várias opções para você subir, pode ir de van, pode ir de funicular, de teleférico, de ônibus. A gente escolheu de teleférico, porque é um passeio mais bonito e vale mais a pena. O nosso ticket vai ser 2.700 pesos por pessoa. A gente vai e volta com esse ticket. Mas tem várias outras opções de valores, se você combinar teleférico com ônibus, com funicular. E dá pra fazer do jeito que você quiser. Cada forma tem o seu valor e cada forma para em um lugar diferente. No caso, o funicular, que também é o que muita gente pega, para no zoológico. Como a gente não gosta muito, a gente achou que não valia a pena, porque a única diferença do funicular é o zoológico. É que também tem duas piscinas que você pode entrar, mas a gente não vai hoje. E vamos andando que eu vou mostrando o resto das atrações. Você não explicou por que a gente não gosta de zoológico? A gente não gosta de zoológico por motivos óbvios, né? Os bichinhos estão lá presos, fora do habitat natural deles. Eles são tristes, né? Então a gente não vai. Love like we did before. Agora a gente já tá no teleférico e são duas paradas. Bom, no ticket que a gente comprou, tá? Tem tickets que só tem uma parada. A primeira é numa das piscinas que eu falei, mas acho que só tem isso lá, então provavelmente só vai descer e dar uma olhada. E a segunda, que é o mirante, que é o ponto mais importante do passeio. Agora a gente tá vendo ali atrás, depois eu mostro pra vocês, o Sky Costaneira, que também é um ponto altíssimo da cidade. E mais tarde eu vou falar sobre ele também. Mas ele está fora do Parque Metropolitano, é bem perto, dá pra ir andando, mas só mais tarde. Agora a gente vai subir mais um pouco para ver as atrações. Olha como a gente deu sorte, esse teleférico é para 6 pessoas. Mas como a gente veio cedo, em 10 horas quando o parque abre, então só tem a gente aqui. Pelo ponto mais alto daqui, que é o Santuário da Imaculada Conceição, que tem a imagem dela, tipo Cristo no Rio de Janeiro, lá em cima e fica a quase 900 metros do nível do mar. Mas não dá pra falar com vocês lá porque tá tocando música o tempo inteiro, então direitos autorais. Daqui de cima você pode ver tanto a Grande Santiago quanto o Sky Costaneira e a Cordilheira dos Andes, que são essas montanhas atrás. E quem vier no inverno vai ver a neve em cima da cordilheira, que fica bem bonitinho. Agora a gente vai continuar passeando e não sei se vocês perceberam, mas aqui é gigante, é o maior parque do Chile.
bigger asshole to wait to. Love like we did before. Cerro que a gente foi agora, e lá você tem uma vista de 360 graus da cidade toda lá do alto. É o prédio mais alto, o ponto mais alto da América Latina, e você paga 15 mil pesos para entrar. Aí você sobe mais de 60 andares e vai ter essa vista. Mas a gente não vai fazer por dois motivos. Primeiro porque é da mesma altura, ao lado do cerro do que a gente acabou de ir, Cerro São Cristóvão, e lá a gente conseguiu fazer o teleférico, passear no parque, ver a vista sem vidro em volta por 2.700. Então, né? Faz sentido. Santiago, né, que não é mais a grande cidade, um monte de gente, carro passando. É essa vila, que na verdade se chama Paseo de la Vila, e fica bem perto do shopping que a gente estava, uns 600 metros andando, e fica no bairro de Providência. Aí chegando aqui tem várias lojinhas, salão de beleza, restaurante, e tem um clima mais calmo, assim. Ele é feito inspirado na arquitetura inglesa de antigamente, então é bem diferentezinho assim. E no fundo você pode ver o contraste com o Sky Costaneira. Esse aqui é o Parque das Esculturas. É só você atravessar a rua, quiser atravessar a ponte lá do Paseo La Vila e andar um pouquinho que você vai estar aqui. É bem perto e é um parque bem grande, bem movimentado. Tem várias esculturas de vários artistas diferentes. Agora vamos pra casa, quer dizer, pro hotel, né? Tomar um banho porque tá difícil esse sol. E mais tarde vamos sair. Up and solve this and be tonight.